Em 2023, o Ceará tem apresentado uma das melhores quadras chuvosas dos últimos anos, de acordo com a Fundação Cearense de Meteorologia e Recursos Hídricos, FUNCEME. De fevereiro a maio deste ano, choveu 621,3 milímetros. Esse acumulado fica atrás apenas de 2020, quando foram computados 727,4 milímetros, e 2019, que registrou 671,9 milímetros no mesmo período. O gráfico a seguir mostra a chuva média em milímetros no estado no período de 2011 a 2022. De acordo com os dados do gráfico, a mediana em milímetros da chuva média no Ceará de 2011 a 2022 foi. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demóclis Rocha e apresentarei uma resolução. Vamos lá! Eu deixei aqui na tela apenas a parte do enunciado que realmente importa para resolver a questão. Para poder calcular a mediana, como foi pedido aqui, a gente vai colocar os dados em ordem crescente, isto é, do menor para o maior. Vamos lá, o menor que a gente tem aqui é 363,8. Eu vou anotar bem aqui: 363,8. Tirando esse, qual é o menor que sobra? Esse aqui, né? 523,3, ele vem em seguida. Beleza, tirando esses dois, qual é o menor que sobra? 546,5. Tirando esses três, qual é o menor que sobra? 548,7. Tirando esses quatro, o menor que sobra é 549,8. Qual é o próximo? 668,3. E depois desse, 690,5. O próximo é 715,3. Depois desses, 829,6. E o próximo, 958,9. Próximo, 997,6. Próximo, 1007,8. Muito bem, colocamos os dados em ordem crescente. Quantos valores a gente tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se a quantidade de dados for ímpar, a gente pega aquele valor central. Por exemplo, se for 5, você pega o terceiro valor. Agora aqui a gente tem 12 valores. A gente vai pegar os dois do meio e calcular a média aritmética deles. Quando a gente tem 12 valores, os dois valores centrais são o sexto e o sétimo. São esses dois valores aqui, ó. É só calcular a média aritmética deles. Veja que se a gente pegar esses dois valores, tem 5 para trás deles e 5 à frente deles. A gente calcula a média aritmética desses. E a média aritmética desses dois elementos centrais vai ser justamente a mediana. Para calcular a média aritmética de dois valores, a gente soma esses valores, pega o resultado e divide por 2. Vamos fazer isso. A soma dos dois valores dá 1.358,8. Agora é só dividir 1.358,8 por 2. Quanto que é? 679,4. Sendo assim, o item correto é o item C de casa. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo e compartilhe o vídeo. Para aulas particulares de matemática comigo, envie mensagem para 987265376. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!